Bravo, está mira, me lo dijo que hacer como primera. Una me hacemos con la caja de son baja. Me tienen que ir gustando, no sé qué. Ahí estamos. Con aquí. Let's do this. Y otra experiencia. Vamos. Ah, aqui tem a partida. Bravo. Ferrado. Não, ganha de que ter essas coisas.
deixa o Harry, né? Caverna de... Let's go! Tem outra. Vamos nessa. Vamos de novo essa minha aventura. Feel the power of music. We'll be right back.
vem com... Já sei, peraí. Aqui já foi.